Salve, salve aí, galera, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês no canal. Véi, eu não sei o que é que tá acontecendo. Eu não sei o que é que tá acontecendo com a minha internet. Valeu, HB20. Ladinho, né, fio? HB20 chegou. Galera, já tô fechando um sério não, véi. Eu nunca tinha andado muito por aqui, véi. Mas de vez em quando der pra fazer os testinhos, vai. Vou meter aqui pro lado. Eu quero meter esse guidão mais pra frente um pouquinho. Mas tá, mas esse guidão assim é bom pra dar graça. Só pra limpar antes, galera. Acordei. Ontem fui dormir 11 e pouco da manhã. 11, 10 e pouco, 12. Fui dormir. A câmera cai, velho. Ah, pobrezinho. Nervoso. Eita porra! Caralho, tem um cachorro atrás de mim, doido! Sai aqui, filha da puta! Puta que pariu, velho! Um cachorro atrás de mim, doido! Vai! Vocês acabaram de ver isso mesmo, galera. Um cachorro louco. Eu sei. Tô brincando não, velho. Um cachorro veio em cima de mim. Eu não sei se deu pra pegar, velho. Saiu de casa. Veio atrás de mim esse cachorro, velho. Eu vou matar esse cachorro. Tô brincando, galera. E assim mesmo, às vezes, o dono do cachorro não trata muito bem ele. Pô, gatinho, que fofo. Os gatinhos. Os gatinhos. E olha que pra quem não sabe, eu tenho uma cachorra. Esse cachorro só fica lá de frente, lá de casa. Atrás da minha cachorra. Ei, Pio. Oi. Se liga só. Ei, fica bem. Na City. Tô aqui na City de boa, velho. Aí sim, viu? Aí sim. Oh. Chora, boy, chora. Chora. Por causa do meu amigo, meu amigo. Pra quem não se lembra de ela, se lembra no dia do apagão que teve? Bota aí no canal. Minha internet tá louca, velho. Mas tipo, é só do meu computador. Não tô dando pra postar meus vídeos. Tô gravando na câmera. Comprei já os fogos, milho. Porque aqui na minha cidade a gente comemora São João. São Pedro, São Cristóvão, São Nicolau. Dá pra gravar uns 5 minutos. Se a imagem estiver um pouco tremida, não ligue. É porque eu vou ainda lá pra cima. Vamos lá em cima.
pra ter subido na outra rua. Galera, eu vi um vídeo desses caras de motovlog, tá ligado? Muito louco. Eles gravando, velho. Eles já mostram como é o nome? Eles, na intro dos caras, eles botam uma latinha de refrigerante, de refri assim no chão. E fica... Olha o cachorro com a patinha machucada, velho. Coitado, tá com a patinha machucada. Tá vendo? Tá vendo? Parecia com a minha cachorrinha, velho. Putz. Pra quem não sabe, eu tenho uma cachorrinha assim, o nome dela chamava Ravena. Parece muito, velho. Não é macho. Se eu não... eu acho que daqui... Eu acho que eu vou andar com um band-aid, velho. Nem com band-aid, eu acho que eu vou andar com remédio. Se liga, eu me machuco, ele se machuca. Nós tudo se machuca. Tem um remedinho. Mas se nesse vídeo vamos dar uma meta grande, velho. Bater 100 likes, 100 likezão. Deixa eu ver uma coisa. Tá acabando. Galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, só deixa um like aí embaixo. Se esse vídeo bater 100 mil likes, não 100 mil, se esse vídeo bater 30 likes, eu prometo que eu vou tentar, né? A internet da minha casa tá um pouco, né, do meu computador. Eu vou tentar colocar no... Vou gravar vídeos de PS3, que eu tenho um PS3 Pro. Ele é Pro mesmo. Mas galera, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa aí embaixo. Casa da água. Você deixa aí embaixo, então valeu, falou, hein?